A BGS a gente sempre fala muito sobre jogos feitos aqui em São Paulo, alguma coisa assim, e é sempre legal a gente ver jogos de fora de São Paulo e ver que tem uma cena muito legal acontecendo em todos os estados do país. Eu tô aqui com o Kanoi, que vai falar um pouco sobre isso. Cara, inicialmente, fale um pouquinho sobre o seu jogo, né? O jogo que você tá fazendo parte integral aí. O que é ele, qual o nome, etc. Tá, o jogo se chama Railgunners. Ele é um jogo de nave misturado com runner. Que o que acontece? O runner é aquele estilo de jogo que você tem que chegar o mais longe possível, morrer, voltar e fazer melhorias no que quer que seja que você está jogando. No caso, a nave, você faz melhorias na nave para conseguir chegar, né, em distâncias cada vez maiores. O jogo é dividido em fases. Na demo a gente só tem 2 fases disponíveis com um boss, mas a versão final a gente pretende ter 7 fases, cada uma com um boss diferente. Eu gosto muito desse tipo de formato. Tem um jogo de navegador que eu me esqueci o nome, que é tipo um lutador de luta livre, que tem um capacete de búfalo, que tem essa parada de você morreu, você faz upgrade, tenta de novo. Eu acho isso sensacional. E misturar isso com um shooter, meu amigo, não tem como não me ganhar. Certo? Onde e quando eu vou poder jogar o teu game? Tá, a gente já foi aprovado na Steam Greenlight desde março. A gente conseguiu conseguiu aprovar a build essa semana, ou seja, a gente já está com a página na Steam, é só procurar Railgunners na Steam que você encontra a demo para baixar. O jogo completo ainda não está disponível, mas a gente pretende lançar ele no meio do próximo ano. Certo. Colocar o jogo na wishlist costuma ajudar muitos jogos, então eu recomendo todo mundo fazer isso, vou deixar os links aí na descrição do vídeo. Certo, e eu tô aqui num stand que é o Pong, né, o Potiguar Indie Games. Isso são a galera que tá aqui com um stand bacana na BGS, tem pelo menos 3 jogos aqui. O que é o Pong? O Pong é meio que a associação de jogos lá de onde a gente veio, né, Natal, Rio Grande do Norte. São grupos de desenvolvedores indies de lá, a gente tem reuniões mensais. E o Sebrae ali a gente tem parceria com o Sebrae e foi meio que eles que ajudaram a gente a vir pra cá, deram ajuda de custo mesmo, trazendo a gente de lá pra cá. Trouxeram 3 empresas diferentes, que no caso aqui são a Black Ember, Expresso, que somos nós, e o pessoal da Demerara. Certo, sensacional. Cara, então, antes de mais nada, agradeço a vocês pela coragem de dar as caras aqui, né? Sair do norte do país para poder trazer... a gente tem uma cena muito legal no norte e nordeste, e muitas vezes a galera acha que só tem acontecendo coisa legal no sudeste. Isso não é verdade, sabe? E vocês são a prova disso. Então, muito obrigado por vocês terem a coragem de dar as caras e parabéns pelo sucesso. Estamos aí na torcida pelos jogos de vocês.